Eu tô levando uma calça pra fazer de saidinha. Coloquei esse com pulseirinhas que a Lela me deu, que combinam com o meu biquíni. E esse brinquinho maravilhoso. É isso. Hoje o cabelo vai ser preso, amanhã talvez seja solto. Olha, gente, tá na rua. Coisa linda. Eu acho que o bolão eu vou pegar só quarta-feira, porque o Tiro falou nada, eu acho que ele vai folgar essa semana. Como manter sua cervejinha gelada sem ter um cooler? Hã? Bolinha? Bolinha? Sai não. Essa musiquinha aqui, ó, é a cara de Mames. Nossa, ontem eu pedi pra Yuri pedir lanche pra nós, pra gente chegar e já ter comidinha, né? A gente chegou muito tarde. Eu achei que eu não ia estar com fome, mas eu tava. Aí eu pedi pra ela sanduíche, pra ela fazer um pedido de sanduíche. Aí, beleza, ela pediu, fiz o Pix. Aí quando eu fui abrir o lanche, tinha cheddar. E o nosso querido não come nenhum tipo de queijo. Aí ficou pra hoje, pra mim comer. Ganhei uma patinha, mas eu não sei se come inteiro, se come só a parte de cima. Eu acho que era só a parte de cima. Não vou comer essa parte aqui, não. Nossa primeira comidinha de praia. Tá gostoso? Abri pro almoço. Toda hora vem alguém vender um negócio. Aí eu tô querendo tudo, né? Mas eu não comprei nada ainda. Aí tá vindo um moço que eu não sei o que é ainda que ele vende. Muamba. Aí eu falei, o que será que é? A pessoa falou, muamba. E realmente é muamba. É relógio. Olá, boa tarde. Tudo bem? Agora não, muito obrigada. Se fosse uma viseira eu ia querer. Viseira, obrigada. Vai ver que você vai ser mais caro, você vai reto ali. Tem que comprar dois por 100 reais. Nem que eu falei que eu não sei do moço por 100 reais. É linda também. Que a areia já tá dura. Primeiro banho de mar. Check. Ai, coxinhas. Ô, gente, praia é tão legal que até as marquinhas que faz no chão quando você pisa na areia é bonito. É tudo bonito. Quero ficar. Nunca foi triste. Deixa eu contar pra vocês. Os vendedores, eles ficam bravos se você não compra. Aí, eles vieram oferecer uma rede. Gente, é meu sonho de consumo ter uma rede daqui, porque eu sei que é boa. Minha sogra, meu sogro são daqui e eu sei que a rede é boa. Mas não tem como levar na mala, não cabe. Mal coube o que veio. Eu só comprei uma canguinha. Só. Apenas. Aí ele disse pra mim, ele ficou bravo, ele falou assim, ó, o turista quando ele quer comprar, ele dá um jeito. O turista, porque ele quer levar, ele dá todo jeitinho, né, patrão? É isso aí, deixa pra próxima. Tem problema não. Tá maluco, tá? Aí eu fiquei tipo... É isso. Mas infelizmente eu não tinha como comprar uma rede. A bicha era linda. E eu tenho certeza que muito confortável.
Mas comprar é um negócio que eu não ia conseguir. Ó, tô querendo andar nisso aí, ó. Vou bem já ficar no pé dele pra ele encontrar pra mim onde é que vende. Olha a rapidez. Eita! Não, mas se fizer isso aí comigo não vai dar bom, não. Bem melhor do que a vista da janela de um hotel. Resgatei meu cartão black. Resgatei meu cartão black. Se alcançamos onde o nosso braço chega e só vemos até onde chega o nosso olhar. Já sei porque não consigo dormir há dias. Há algo no meu pensamento lento. Estamos a caminho de um luau. Um luau, gente. Eu vim com a roupinha que eu tava, porque não deu tempo de tomar banho nem nada, mas tá tudo certo, porque eu vou voltar pra praia. E o Carlos nos avisou que a gente não pode perder a oportunidade de entrar no mar se a gente tiver vontade à noite. E é óbvio que isso foi um gatilho pra mim. Eu vou entrar. Viemos buscar a nossa musa. Trava aí, tá? Não, vai pra lá mãe pra conversar. Ela vai. É, porque... Vale, vão vir me buscar de que aí eu lembrei que a gente tá de carro novo. Tudo bom? Tudo bem. É que, Vale, eu trouxe o telefone da empresa. Eu sempre trago também. Levo o meu pra casa. Oi, vida. Mas é porque eu Nossa fogueira já apagou, mas ainda estamos aqui. Ainda tem querosene, que é o combustível para a nossa fogueira. Depende, conforme o vento vai subindo, a maré também vai subindo. Eu perguntei a Euri se ela sabia. O que é isso? Nossa, um pedaço de pó gigantesco. Eu perguntei a ela se ela sabia onde estaria a água que tá voltando agora. Tipo, eles falam, a maré subiu, a maré desceu. Aí a maré subiu. Onde que tava essa água? Foi essa do vinho, olha. Ih, eu já tô. O mar bebeu demais. Eu deduzo, não sei nem se essa palavra existe. Deduzo, existe. Eu estou deduzindo que é por causa do vento. Normalmente quando a gente vem pra praia nesse horário, o vento tá maior. Sempre que o vento tá maior, a maré tá mais alta. Então, de uma certa forma, tá trazendo. Você acha que vai dar pra escutar? Não sei, aí você põe legenda. Você vai ter que falar tudo de novo. Tchau, gente. São 8 horas, eu acho. Eu ainda me encontro de biquíni. E é isso. Agora a gente parou pra poder comer. E eu continuo de biquíni, tá tudo certo. Tu sabe? Aquele cara do coco lá Cajuína pra ficar ótimo. Aquele cara do coco lá trazia. Espetinho. Sabe onde é o rei do... Nunca fui triste com a minha cajuína. Vloguinho finalizado com sucesso. Dia 1, check. Eu não gravei tanto como nos outros dias, porque era um dia de descoberta pra mim, gente. Era um dia que eu aproveitei muito, era o primeiro dia. Então eu banhei muito de mar, eu ri muito. Conversei com muitos muambeiros. Ai, eu tô apaixonada. Então é isso. Já curte, comenta, compartilha esse vídeo. Se você não for inscrito, se inscreva. Não perca mais nenhum vídeo. Ativa o sininho. Assim você vai receber notificação assim que eu postar um vídeo novo. Teremos 7 vlogs de praia. E teremos também shorts. Então não deixem de assistir os shorts. Lá eu conto o valor de tudo. Eu conto o nome das praias que eu ando conhecendo, descobrindo. E é isso. Beijos! Pé do soleil, pé do soleil, pé do soleil.